Eu nem vi. Eu quero mostrar seu bolo, gente. Vai. O bolo da dona Lucelma, da dona Florinda, o bolo ficou ótimo. Quer um pedacinho? Não. Ai, não pode. Fala, eu tô comendo minha uvinha. Tá comendo a uva, hein, nega? Tô comendo uva, ó. Isso. Fala, eu gosto de uvinha, gente. Quer brincar? vovô. Meu diamante. Aqui, ó. Quem é meu diamante? Vai, vovó. Vamos bagunçar a casa do vô. Aí, vem aí. Será que ele vai bagunçar? Bate, vovó. Bate aí, vamos. Tá batendo até agora. É assim que o vovô gosta, é saúde. Oh. Saúde e farda, hein? A uvinha, uhul! Ela quer bagunçar. Ele quer bagunçar, vai, filho do amor aí. Gente, o bolo da Florinda, esse bolo aqui, ó. Ficou ótimo, né, Pedro? É de coco, é fubá com coco e leite, creme de leite. O quê? Fubá com coco e creme de leite. É isso aí, galera. Então, em té!